Olá, muito bom dia. Que Deus continue abençoando a todos. Estamos aqui para mais uma live e gostaria muito que você compartilhasse esse vídeo com outras pessoas, tá? E que também desse aí o seu like. E se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal. Quero cumprimentar aqui algumas pessoas que já estão aqui no Superchat, que é o Rafael Miranda, PR Marcelo Rosa, Avatar Débora, também tecladista Pastor Marcelo Silva, e Sandra de Jesus, Jefferson, dizendo não desista, né? Por isso contamos com o seu apoio, o apoio de cada um. Tina Souza, bom dia também. Temos ali o Leandro Nunes, Camila Alves, Jeff Silva, bom dia também. E Genivaldo Gil, bom dia para todos, né? Ele sempre compartilha. Mariana Gomes, também um grande abraço. Dani Morei, Walter Xavier, Daniel Francisco. Bom, eu quero falar hoje nessa live como funciona a fogueira santa de Israel. Como funciona a fogueira santa de Israel? A fogueira santa de Israel, para quem não sabe, é uma campanha realizada pela Igreja Universal do Reino de Deus. Claro que não existe nenhuma base bíblica para fogueira santa, porque não existe na Bíblia fogueira santa. Então, essa campanha ela é realizada pela Igreja Universal do Reino de Deus, inspirada, é claro, pelo Bispo Macedo. E é o grande carro-chefe da instituição, em termos de arrecadação, porque na fogueira santa, normalmente, as ofertas, os valores das ofertas, eles duplicam, ou seja, se uma instituição, uma igreja, né, dá normalmente por mês 100 mil reais, uma fogueira santa vai para 200, 300 mil, por aí. Então, a fogueira santa, ela acontece normalmente 2 vezes por ano, em determinadas situações, ela acontece às vezes até 3 vezes por ano ou 4 vezes, mas normalmente 2 vezes por ano. E quais meses? Normalmente, no meio do ano, junho ou julho, e no final do ano, dezembro, às vezes em janeiro. E por que acontecem nesses meses? Porque é onde as pessoas elas têm mais dinheiro, né? Porque no meio do ano, normalmente a pessoa recebe ali as férias, ou subsídio de férias, e no final do ano a pessoa recebe o 13º. Então, por isso, esses meses. E também o dia de colher o envelope, de receber o sacrifício das pessoas, normalmente é no 3º domingo. É no 3º domingo normalmente, pode ser no 2º, mas normalmente no 3º. Também com um propósito, um objetivo,
que é justamente quando as pessoas têm dinheiro, né? No começo do mês até o dia 15, 16, 17 no máximo. Bom, esse é o carro-chefe. É claro que tem as campanhas, que são campanhas mensais, campanhas diárias, mas como acontece? Como funciona? Né? Como funciona? O Bispo Macedo, ele reúne os principais líderes de países, né? Os líderes dos países. Normalmente, isso pode acontecer num hotel, 5 estrelas, em algum lugar. Pode acontecer também, às vezes, no sítio, no lugar que a própria instituição tem, né, no sítio, no Brasil, enfim, ou até mesmo dentro da catedral, ali no templo. Então, o Bispo Macedo, ele faz o quê? Ele passa a chamada inspiração, né, aonde se discute qual personagem que vai se usar. Por exemplo, agora eles estão usando Abraão. E normalmente é um personagem do Antigo Testamento. Porque é o Antigo Testamento que dá base para isso, né? Então, quando não é Abraão, é Moisés; quando não é Moisés, é Gideão, é Elias, né? É Salomão. Então, fica rodando entre esses personagens. Então, se recebe, os bispos recebem essa orientação do Bispo Macedo, quanto ao personagem, quanto ao argumento, e também a base para pedir, né? A base para pedir a oferta, para pedir o dinheiro. Então, esses bispos, saindo dali, dessa reunião com o Macedo, o que eles fazem? Eles vão para os seus países, reúnem, no caso do Brasil, reúnem os estaduais e já passa para os estaduais. E é claro, já se coloca uma meta, de crescimento. Então, cada um já sai dali sabendo que tem que dobrar o valor da oferta. Esses regionais ou estaduais, eles vão passar isso para os pastores. Normalmente, isso acontece um mês antes, ou até 2 meses antes. Aí os pastores começam a pregar sobre aquele personagem. Por exemplo, você que está agora ouvindo falar da fogueira santa de Abraão, eles já vinham falando de Abraão. Às quartas-feiras, aos domingos, preparando a cabeça das pessoas. Se faz um jejum de Daniel para a pessoa não receber informações de fora. Então a pessoa fica só ouvindo a respeito de Abraão. Só a respeito de Abraão. E aí o que acontece? Os pastores começam a marcar reuniões especiais com os grupos. Uma reunião especial com o grupo jovem, uma reunião especial com o grupo de obreiros, uma reunião especial com o grupo de evangelismo. O Sérgio Corrêa marca vigília com os obreiros. Então, tudo isso para ir preparando a cabeça da pessoa a respeito daquele personagem, a respeito, no caso, de Abraão. E aí, acontece o quê? Começa a se plantar um envelope. Plantar um envelope é dar um envelope para esses grupos, para os grupos. Por quê? Começa a dar um envelope para os grupos? Porque é a base. É a base. Então,
E por que com os grupos? Porque fica mais fácil de controlar. Então, o pastor, na cabeça dele, ele diz assim: eu já vou garantir, né, o crescimento em cima dos grupos. O que vier depois do povo, né, é lucro. Então, eles começam a plantar os envelopes com os grupos antes, né, com os obreiros, com os jovens, com os evangelistas, para depois eles passarem para o povo, que acontece 3 semanas antes da colheita. Então vamos supor que eles vão agora plantar o envelope para o povo domingo agora, domingo que vem, que se eu não me engano é 23, não estou aqui com as datas. Mas eles vão plantar para a pessoa trazer no 3º domingo de julho. Então 3 semanas. E durante essas 3 semanas, eles vão trabalhando na cabeça das pessoas. Quem já pegou o envelope, né, eles vão chamando, na frente, aí vão identificando quem ficou no banco, porque não pegou ainda o envelope. Vão criando o terrorismo psicológico, mandando vídeos de pessoas que não participaram, ou vídeos de acidentes, vídeos de demônios. Então eles vão criando um terrorismo psicológico, tanto na cabeça de quem já pegou o envelope e na cabeça de quem ainda não pegou o envelope. Ainda não pegou o envelope. Bom, aí é claro que os pastores, o estadual, ele sabe que se crescer, se a igreja dele multiplicar o número de ofertas, ele vai ser promovido. Ele vai depois para uma igreja melhor. Ir para uma igreja melhor significa também ter uma casa melhor, significa ter um carro melhor, significa, de repente, fazer uma viagem para Israel. Então, a fogueira santa, ela não tem nada de inspiração de Deus para abençoar o povo. A questão ali é arrecadar, né? Arrecadar. Por quê? Porque é com essa arrecadação da fogueira santa que vai manter, por exemplo, a Record durante 6 meses, ou vai manter as empresas durante 6 meses, né? Então, assim funciona a fogueira santa, que é a linha dos ovos de ouro do Bispo Macedo. Isso é claro e evidente. Porque na fogueira santa, as pessoas elas dão tudo a quem dá, a quem dê tudo. A quem deu o carro. E você vê que depois da fogueira santa fica aquele montoeira de carros para serem vendidos. E aí já tem esquema também, quem vai comprar, quem não vai comprar. Então, a fogueira santa, ela funciona assim. Nós já colocamos áudios, e infelizmente o YouTube removeu esses áudios, mas se você procurar na internet, você vai encontrar de reuniões onde se tratava desse assunto, fogueira santa. Reuniões internas do Bispo Macedo com bispos, aqueles bispos mais
de mais influência, aqueles bispos mais chegados e que tomavam conta de países. Então, eu participei de várias reuniões como estas, onde se tratava desse assunto. E ali, o assunto era justamente esse: crescer financeiramente, arrebentar financeiramente. E essa fogueira santa tem destruído a vida de milhares de pessoas. Milhares de pessoas. Tem destruído a vida de milhares de pessoas, porque pessoas, elas, por causa dessa pressão psicológica e falsas promessas, pessoas vendem coisas dentro de casa, pessoas se desfazem de tudo que elas têm. Então, está aí mais uma fogueira santa, que eles falam na fé de Abraão. Eles falam na fé de Abraão. Mais uma vez, a mesma conversa. A mesma conversa. E as pessoas vivem ali num círculo vicioso, correndo atrás de promessas que nunca se cumprirão. Essa é a realidade. Assim funciona a fogueira santa. Bom, eu quero agradecer a todos, né? Agradecer a todos pela participação, pelo like. Temos aí 190 pessoas ao vivo, 65 likes. Você pode aumentar esse like aí, que é importante você dando like. É importante porque aí os vídeos são recomendados, os vídeos são recomendados para outras pessoas e que outras pessoas também elas ouçam isso. Digo para você que ainda acredita nessa fogueira santa, você está sendo enganado, você está sendo iludido, porque a fogueira santa é só para arrancar o dinheiro. E na fogueira santa os pastores fazem propósitos, dormir na igreja, subir monte, fazer jejum, sabe? É uma série de coisas apenas com o objetivo de arrancar o dinheiro. O Newton Ribeiro diz: já dei muito dinheiro nessa até moto, nesse altar de Satanás, hoje estou livre. Elielson diz: e as reuniões não são espirituais, são empresariais. Laura, bom dia. Conheço um casal de obreiro que deu seu único AP na Fogueira Santa há alguns anos e até hoje mora aqui e ali. Quando não é aluguel, é favor de alguém. Tem várias pessoas assim. Não funciona. Ângela Conceição diz: já começou. Cadê? Sumiu aqui. Ela diz que já começou, né? E já começaram as vigílias, as vigílias especiais. Ela diz, Ângela Conceição, já começou as vigílias especiais e as reuniões com grupos, evangelizações com ônibus, né? Então, essas reuniões especiais antes da Fogueira Santa é para isso. É para juntar a pessoa para dar envelope. Tá certo? Bom, um bom dia para todos, que Deus continue lhe abençoando, uma excelente semana, um forte abraço e vamos em frente.